Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Meu nome é Marilene Lopes, para você que não me conhece ainda, né? Sou do canal Artesanatos e Plantas. Tive afastado uns dias, tive que fazer essa viagem, fiz uma mudança. Acho que vocês estão vendo aí a diferença no meu cenário, né? Mudou um pouquinho. Isso aqui é bênçãos, bênção de Deus, né? Quero falar para vocês que essa viagem que o Senhor me proporcionou, estava no Piauí, tive que vir para tratar de uns problemas de saúde. Gente, hoje eu estou aqui, né, para honra e glória do Senhor Jesus. E esse vídeo é mais de agradecimento, né? Para agradecer a Deus por tudo que Ele fez na minha vida. Eu quero te dizer que eu só tenho mais a agradecer, né? Por tudo que o Senhor tem feito e continua fazendo na minha vida. É aqui, é um cantinho abençoado, né? Que o Senhor me preparou quando eu estava viajando. Antes de eu viajar para cá, eu pedi para Deus que, se fosse da vontade dele, né, que ele me preparasse um lugar para que eu chegasse aqui e preparasse os meus tratamentos aqui também. E graças a Deus, para a honra e glória do Senhor Jesus, tudo está correndo bem, graças a Deus. Então, eu queria falar para vocês, meus queridos inscritos, dar essa explicação. Porque fiquei tanto tempo sem fazer vídeo, mas agora eu vou continuar fazendo. Vou fazer aqui um tour pela minha casinha nova aqui, que o Senhor me concedeu para que eu viesse fazer os meus tratamentos aqui, né? O meu lar, né? O Senhor preparou. Contar para vocês o que o Senhor fez na vida do meu esposo, né? Grandes coisas o Senhor tem feito nas nossas vidas. Eu assistindo, não estava podendo assistir todos os vídeos, né? Os vídeos das minhas amigas, das minhas colegas. Não estava podendo acessar também a internet todo dia, porque só no sábado agora que eles vieram colocar a internet aqui na minha casa. Então, tinha que explicar isso para vocês. Mas louvo a Deus, porque aqui estou, para a honra e glória do Senhor Jesus. Falar para vocês que agora vou ter um tempo, né, para fazer os vídeos, para comentar, para dar minha opinião sobre tantas coisas que estão acontecendo, né, gente? Mas está acontecendo tanta coisa aqui na plataforma, né? Tá aparecendo cada coisa. Eu fico pensando como essas pessoas não têm temor a Deus, perderam o temor a Deus. Perderam o respeito pela palavra de Deus, né? E você vê cada dia que passa, né, aparecer alguns personagens, né? Eu já falo assim porque pastora fulana, pastor ciclano, missionário, não é missionário, não é pastora, não é pastor. São personagens usando a palavra de Deus, né? Para escandalizar cada dia que passa, né, irmãos? A gente vê coisas que nos entristecem. Então, eu queria fazer esse vídeo aqui para falar para vocês que vai ter sim opinião no meu canal, vai ter mudança. Vou contar o meu testemunho de tudo que o Senhor fez na minha vida, como ele me trouxe, né? Como o Senhor tem trabalhado na minha vida depois que eu cheguei aqui, como eu tenho me alegrado, né? O Senhor já começou a trabalhar na minha saúde. E eu creio que quando Deus ele está no controle da nossa vida, irmãos, Deus ele é fiel e ele tem cuidado de mim todos os detalhes, nos mínimos detalhes. Vocês olhando aqui atrás, estão vendo aqui, quando eu cheguei, tudo isso já estava preparado. Tudo. Eu só tive o trabalho de tirar algo que estava nas malas, né? E algumas caixas que eu trouxe e colocar nesses armários, né, irmão? Armários lindos, maravilhosos. Vou mostrar aqui, fazer o tour da minha nova casinha.
Falta algumas coisinhas, mas já está quase tudo preparado. Então é isso, meus amores. Eu passei aqui para falar para vocês que eu estou muito feliz, primeiramente com meu Deus, por tudo que ele tem feito na minha vida. Sou grata a ele por tudo, não por meu merecimento, mas pela sua misericórdia. E te dizer nessa tarde que se você está passando por alguma dificuldade, lembre-se que o nosso Deus é o dono do ouro e da prata, né? O nosso Deus é aquele que cuida de nós com todo amor, com todo cuidado, com todo carinho. Irmãos, quando eu vejo essas pessoas deturbando a palavra de Deus, modificando tudo, usando, comercializando a palavra de Deus, eu me entristeço tanto. Eu falo assim para as pessoas: ah, eu não vou mais falar sobre isso. Mas não tem jeito, irmão, não tem jeito. Porque eu saber o quanto Deus é maravilhoso, quanto Ele cuida de nós, e ver essas pessoas fazendo isso com a palavra de Deus, eu vou sim falar. Eu tenho que falar. Então é isso, meus irmãos, meus amigos, meus inscritos, vocês que assistem os meus vídeos, continuem assistindo, curta, né, os vídeos, compartilhe. Vai haver uma grande mudança aqui no meu canal. Todos os dias vai ter vídeo para vocês. Graças a Deus, Deus me proporcionou essa mudança e me deu condições para que eu pudesse, né, tocar o meu canal, que é o meu sonho, é tocar o meu canal, trazer sempre uma palavra de esperança, mostrar coisas boas, falar de coisas boas também, né, irmãos? Porque a gente vive e a gente passa luta, mas nós temos a vitória também em nossas vidas. Então, esse é um vídeo de somente para falar isso para vocês, que eu mudei, estou aqui de volta em São Paulo para fazer os meus tratamentos. Se eu vou ficar ou se eu vou voltar, está nas mãos do Senhor Jesus. Falar que a hora que eu cheguei aqui, o Senhor abriu uma porta para o meu esposo, porque eu vim para me tratar, mas a hora que eu cheguei, meu esposo havia trabalhado numa firma vários anos. Quando ele ligou para o chefe, ele já disse: venha amanhã, enquanto sua esposa estiver se tratando, você vai estar aqui trabalhando conosco, né? E para honra e glória do Senhor Jesus, já faz 3 dias que meu esposo está trabalhando. Graças a Deus. 3 dias não, porque ele começou quinta passada, né? Teve os feriados. Mas ele já está trabalhando para honra e glória do Senhor Jesus. Então, irmãos, Deus, ele é fiel, né? Deus, ele é fiel, irmãos, amigos. Porque aqui todos são bem-vindos, todos são tratados da mesma forma, indiferente de crença, de religião. Vocês são todos meus amigos e eu quero dizer que Deus ama todos vocês. E quero participar com vocês da minha alegria, de tudo que Deus está fazendo na minha vida, né? Eu não mereço, mas o Senhor, ele é bom. Então é isso, né? De vez em quando vai aparecer aqui eu fazendo um bolinho, mostrando a minha casa, mostrando as plantas aqui, por enquanto, dos vizinhos, dos amigos, até eu fazer o meu jardinzinho aqui na frente, que tem espaço, graças a Deus. E meus artesanatos, né? Para honra e glória do Senhor Jesus, eu tô aqui, ó, fechando as minhas mãos com muita força, porque o Senhor, ele é aquele que cura, é aquele que faz milagre, né? E é isso, irmãos. Só tenho a agradecer. Então, vou fazer os meus artesanatos, juntamente com a minha tia que também faz, né? Os meus crochês, meus tapetes, né? E vou começar a fazer cachecóis também, touca aqui para o frio, e vou mostrar a vocês. Então, cada dia eu vou mostrar uma coisa diferente. E é isso. Estou aqui para a honra e glória do Senhor Jesus. Meus queridos, então fiquem com Deus. Se gostaram do vídeo, compartilhe. Se está aqui pela primeira vez, se inscreva no meu canal. Tenho certeza que sempre vai ter aqui uma palavra de conforto para a tua vida. Aí você pode dizer assim: mas você está passando por um momento de enfermidade, minha irmã. Mas eu tenho um Deus que cura. E se for a vontade dele, ele vai me curar. Então eu vou estar aqui sempre deixando uma palavra de conforto e uma palavra de esperança para a tua vida e para minha vida. E é isso. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir.